Começando. Se liga, galera. Nossa senhora, já começou. Deixa eu gravar isso daqui pro Instagram. Galera, estamos começando mais um vídeo, hein? E esse é o primeiro vídeo de entregas aqui em São Paulo, mano. Grava logo aqui pro Instagram, tá? Começou, galera, começou. Sei nem pra onde é, mas já aceitamos, ó. Partiu, mano, não dá nem tempo de conversar. Estamos gravando vídeozão aqui pro YouTube, então se inscreve lá. E no YouTube também aqui. Se inscreve lá no Instagram e tamo junto. Pronto, galera. Começando o primeiro vídeo aqui de entregas em São Paulo, tá? Vamos lá. Mano, não demorou, cara. Eu acabei de ligar o aplicativo. Acabei de ligar o aplicativo. Ai, mano, tô feliz. Que oportunidade, cara. E o Waze? Vamos lá. Depois eu atualizo aqui o Instagram. Tá? Vamos ligar a Popeira. Aqui, galera, oferecimento de Príncipe das Entregas. Cadê, mano? Vai. Ah, não, tem que botar no neutro, droga. Nunca queria ligar. Vai, de primeira agora sim, Pop. Popzinha novinha. Vamos lá, galera. Tá gravando? Ave Maria. Uhul. Primeiro vídeo, galera. Primeiro videozão de entregas em SP. Tá? Mano, vídeo muito aguardado aí. Até por mim mesmo. Ai, caraca, Pop me confunde. Porque é o pedal da frente. Você passa as marchas, né? E o de trás reduz. Mano. Mas vou pegar o jeito dela. Tô muito feliz, velho. Obrigado, meu Deus, por essas oportunidades. Tá? Ó, pra trás reduz. Reduzir. Ó, inclusive foi pro neutro. Porra, tem sinal aqui, cara. Bora lá. Primeira entreguinha. Bora, Popeira. Ave Maria. Olha, passa primeira. E o estranho, galera, é que você não passa a marcha assim pra cima, né? É pra baixo. Então lasca sua coordenação motora aqui. Mas bora. Ajeitar o celular ali pra não cair. Tá? Mano, isso tudo aqui, galera. Tá no neutro, ó. Foi pro neutro. Perto de trás. Isso tudo aqui, galera, é um patrocínio, cara, gigantesco da Plific, mano. Sempre falo dela aqui nos meus vídeos, tá? Plific aí, uma empresa que fortalece muito a gente como entregador, né? Eles têm um aplicativo voltado, né, para a área de finanças e tem um diferencial que é sendo pensado, né? Um aplicativo pensado no entregador. Por que que eu tô dizendo isso? No app da Plific, vocês devem estar vendo ele aqui, né? Na esquerda da tela, ou na direita, sei lá. É, você consegue ver que dá pra logar as suas contas de app nele, né? Ou seja, você pode botar a conta da Uber, botar a conta da Rappi. Deixa eu ver aqui pra não me perder aqui. Aí nele, você consegue administrar todos os seus ganhos de aplicativo em um só. Ou seja, ele pega os ganhos da Uber, pega os ganhos da Rappi, junta em um app só e fica muito mais fácil de administrar. Mais pra frente o iFood também vai entrar, tá bom? Então vai ficar muito top. Beleza, galera? Então, essa viagem aqui tá sendo graças a eles. Me trouxeram pra cá, pra São Paulo, pra tá podendo fazer entregas aqui, produzindo conteúdo massa pra vocês, tá? E eles estão com o planejamento de fazer isso com outros influencers, tipo levar um motoca cachorro pra Recife ou pra sua cidade, sei lá. Entendeu, galera? Então fortaleçam muito eles, estão fortalecendo a gente, tá? Baixa muito o aplicativo porque é muito útil, cara. Segue eles lá no Instagram também, beleza, galera? Que não, pra fortalecer eles, vocês não pagam nada, tá? Estão fazendo tudo isso pela gente aqui, muito conteúdo diferente pra gente gravar pra vocês. E é isso, tamo junto, galera. O link pra baixar o app da Plific tá aí na descrição. Falou? Deixa eu ver onde é que tá o radar. E é isso. Tamo junto, galera. Aí, ó.
Ó, radar de 40. Passamos. E ó, minha rifinha, hein? Tá disponível ainda. O primeiro comentário aí na descrição, o primeiro comentário fixado é o link da rifa, um GV Blade ou R$1.000 no Pix. Tá bom? Em instantes, seu celular receber como ficou. Ou R$1.000 no Pix, tá bom? R$3 cada número. Quanto mais você comprar, mais você tem de ganhar. Quem quiser pagar no Pix, é só me chamar diretamente lá no Instagram que eu faço tudo pra vocês, beleza? Então, dito isso, bora pro vídeo, mano. Vamos. Mano, eu tô gostando de Sampa, velho. É outra coisa, mano. A gente liga o app aqui, toca na hora, ó. Olha os homens ali. Ó, velho. XT, XR das novas. Vamos lá. Tô feliz, mano. Daqui a pouco eu vou botar o bagulhinho aqui. O manguito. Pro sol não me torrar, né? Porque eu, mano, comprei uma capa de chuva especialmente pra vir pra cá. Ó, mano, aqui chove demais. Pá. E eu realmente acredito que chove muito. Porque eu já vi uma vez aqui, tava chovendo pra caramba. Mas eu dei a sorte, graças a Deus eu dei a sorte de. Quando eu vim agora, né? O tempo tá de boinha. Não tá chovendo. Vamos lá. E galera, eu tô aqui usando o iFood, tá? Eu queria usar os outros aplicativos também, mas a Uber é burocrática pra atualizar a localização. O iFood foi muito, muito fácil. Eu até vou gravar um outro vídeo desse pra vocês pra explicar essa dúvida, né? Porque tem gente que não assiste os vídeos de entrega completo. Bora agora. Aí acaba perdendo essas informações importantes. Será que dá pra eu mudar de cidade pra continuar trabalhando com o iFood? Né? Eu vou tirar essa dúvida aí pra vocês, beleza? Dito isso, massa das entreguinhas, bora buscar o primeiro aqui. Olha os homens ali. Ah, XT. Será que eles levam um enquadro aqui? Acho que não, né? A gente tá nas entregas, porra. Pera aí. Vamos lá. E mano, eu fico um pouco cismado porque eles aqui são muito atentos, saca? De ficar esperando tudo de você, dos outros, né? No caso, aí tipo. Aí, tipo, você pode estar com a bag, pode estar com o que for. É suspeito, mano. Ó. Vamos virar aqui a direita. Ó, XTzão. Ave Maria. Vamos, garoto. Continua. Mano, agora era pra popzinha aqui ter pelo menos o indicador de combustível, né? Marcador de combustível. Tenho que me acostumar com esse negócio de. Ah, botei no neutro. Acho que é aqui, ó. Vamos mudar a luz. Cheguei. E é isso, galera. Quando eu coletar aqui, já retorno pra vocês. Falou? Cara, pronto, galera. Acabei de coletar. Cadê, mano? Entrou aqui. Mano, essa bag da Prefeita é boa. Olha lá os pedidos.
quantidade de pedido pronto. Mas vamos correr, que hoje eu tô na meta. Hoje estamos na meta. Sei nem onde fica esse lugar aqui, mas com a benção de Deus a gente consegue chegar. Galera, pelo que eu tô vendo aqui. E agora? 4 km, 4.5. Pelo que eu tô vendo aqui, galera. Cadê? Aqui é o Corre das Notas, viu, galera? Aqui é o Corre das Notas, viu, galera? Mano, nunca vi. Lá no Recife não tem, tá? Não tem isso. Lá é grande, mas vou falar uma coisa pra vocês. Nunca vi, mano, aquela quantidade de pedido ali. E você vê, acabou de tocar pra mim, né? E chegar e já tá pronto. E, mano, hoje é segunda-feira, viado. Hoje é segunda-feira. Tá ligado? Então, assim. Tá louco. Agora eu tenho que ficar ligado aqui nos radares. Eu não conheço. Que é de 50, né? Tá de boinha aqui, o Waze vai falando. Os radares, a faixa que eu vou ficar. Aí, de resto, já era. Mano, tô gostando de Sampa, viu? Vamos lá. É, vamos me mudar pra cá. Frear aqui pra... Olha lá, um radarzinho. Cadê mais na frente? Mano, vou falar uma coisa pra vocês, viu, galera? Eu tava com um pensamento de, ah, vou pra São Paulo, pá. Mas não era aquela coisa de, sabe, colocar pra frente. Tava pensando e, beleza, se rolar, rolou. Se não rolar, de boa. Né? Porque eu não sabia como era questão de entregas aqui. Mas, mano, só esse aperitivozinho aqui do cara ligar e já tocar é outra fita, mano. É outra fita. Galera, vou fazer o seguinte, mano. Esse vídeo aqui, eu não quero que ele seja muito longo, tá? Que nem os outros. Ainda vai rolar vídeo de entrega noturna, vai rolar um monte de vídeo aqui. Mas esse em especial eu não quero que fique muito longo, quero que ele tenha 20 minutos no máximo. Essa eu vou tirar uma dúvida aqui. Será que eu realmente vou me mudar para São Paulo? Tá? Aqui essa dúvida a gente vai trocando enquanto eu vou fazendo essas entregas, tá? Deu ruim, galera, no pedido, ó. O Mac colocou o refrigerante num copo, virou. Olha lá. Deu errado, tem que retornar lá agora. Ai, cara. Fala, galera, acabei de chegar em casa. Mano, teve um problema técnico no nosso primeiro vídeo de entregas aqui em São Paulo, né? Eu queria ter feito uma coisa melhor pra vocês, mas logo de antemão, como falei no início do vídeo, não se preocupem, tá? Porque
Ainda tô no começo aqui, eu vou passar. Hoje é. Ainda vários dias, então a gente vai ter tempo de gravar entregas noturnas, entregas noturnas de uma hora, né? Vai ter alguns desafios com um inscrito. Então não se preocupem, tá? De antemão. O que aconteceu nesse vídeo, mano? Como eu sabia que eu ia vir pra cá, eu decidi comprar um cartão de memória melhor pra tá gravando os vídeos com mais calma, né? Ou mais calma não, mais despreocupado. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu tô tentando tirar aqui na GoPro. Aqui. Aí. Será que vai cair, mano? Pera aí. Aqui, ó. Esse daqui era o cartão de memória antigo que eu utilizava, 32 GB. E esse é o novo que eu comprei, tá? Porque, pô, 64, né? Eu vou conseguir gravar mais vídeos mais tranquilamente. Sendo que tá acontecendo, mano? O que aconteceu, pelo menos, quando eu fui tentar gravar hoje? Por isso que eu voltei logo, tá? Esse novo aqui acabou deixando a câmera um pouco doida. Ela não tava gravando direto, tá? Chegava um momento, ela acabava desligando sozinha, dizendo que a bateria tinha descarregado, mas eu tava suspeitando que era o cartão. Aí depois, quando eu cheguei aqui em casa, botei novamente o cartão antigo e ela ficou de boa, tá? Não teve mais esse problema. Aí acabou que esse vídeo, mano, eu perdi a parte da Mac, mano, que o pedido virou, tava gravando tudo na hora e tal, mas acabei perdendo. Já peço desculpa pra vocês de antemão, mas os próximos vídeos eu vou fazer um teste agora aqui pra ver se ele vai ficar de boa ou se eu já vou excluir logo ele e vou continuar utilizando o antigo mesmo. Mesmo com menos memória, né, a gente consegue fazer um trabalho legal. Beleza, galera? Então, de antemão, o primeiro vídeo foi esse. Cara, foi uma experiência bacana, tá? Não, eu fiz 5 entregas apenas. Vou pegar o celular aqui pra mostrar pra vocês. Fiz 5 entregas apenas, mas o que me chamou a atenção... Tá descarregado. O que me chamou a atenção foi que toca muito rápido, mano. Eu saí daqui 5 minutos, depois já tocou, depois tocou a primeira, depois tocou a segunda. Da terceira pra quarta demorou um pouquinho, mas foi questão de 10 minutos. E da quarta pra quinta também, mas, mano, é aceitável, né? Esperar 10 minutos pra tocar um outro pedido. E, como falei, a questão da câmera acabou me deixando na mão, mas, cara, logo de antemão, isso mexeu muito comigo, cara. Mexeu muito comigo mesmo, porque eu já tava com um planejamento de vir pra cá, mas eu tinha dúvida se a questão de entregas aqui era show de bola, e de fato tá sendo. É nosso primeiro dia, vamos ver como é que vai ficar aí ao longo da semana, tem muito vídeo pra gravar, mas, cara, mexeu muito comigo. Então é isso, galera. O primeiro vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Fortaleçam lá, amplifiquem. O link pra baixar o app vai estar aqui na descrição. Beleza? Muito útil. Tá bom? A rifinha ainda tá disponível. O link também vai estar na descrição. E é isso. Tamo junto. Falou, valeu. Fica ligado. Ativa aquele sino de notificações para não perder nenhum vídeo. Tamo junto. Falou, valeu. Fiquem com Deus.